parceiros tradicionais, Brasil e Japão têm hoje relações estratégicas a nível global. Distantes e diferentes, os dois países comemoraram no ano passado 120 anos de diplomacia. Uma ligação centenária que vem desde 1895, quando assinaram o chamado Tratado de Amizade, Comércio e Navegação. Essa história, que levou à imigração de milhares de cidadãos do país asiático ao Brasil no século passado, é contada no Museu da Imigração Japonesa, em São Paulo. A imigração no Brasil se constitui hoje a concentração maior dos imigrantes do Japão fora do país, né? Isto é, no estrangeiro. Então, tem um significado muito grande. A maior parte dos japoneses se estabeleceu em fazendas de café no interior de São Paulo e no Paraná. Com o tempo e os filhos, a comunidade cresceu. Hoje são mais de 1,5 milhão de nipodescendentes no Brasil, que se distribuíram por todo o país. Pessoas como o seu Roberto, servidor público em Brasília. Filho de pais japoneses, ele já morou e tem ligações fortes com o país oriental. Tenho, né, 3 irmãos lá e vários sobrinhos. O Japão, para mim, é tipo uma segunda casa, né? A população de origem japonesa aqui no Brasil forma a maior comunidade nipônica fora do país asiático. Esse vínculo humano é considerado um dos maiores patrimônios nas relações entre as duas nações. E essa ligação é uma via de mão dupla. No Japão, também fica a terceira maior comunidade brasileira no exterior. Hoje são em torno de 180 mil brasileiros no Japão. Pessoas como o André, que entre idas e vindas mora no país há 14 anos e formou família por aqui. Ele conquistou muitos japoneses pela barriga. Eu imaginava que teria que mudar muita coisa, como diminuir vários temperos, que o nosso gosto é muito acentuado, mas não. Foi o contrário. Os japoneses, eles aceitam muito bem isso e a nossa carne, que ela é muito parecida com a do Rio Grande do Sul, onde a gente serve aqui, para os japoneses é o paladar deles. A clientela é fiel e se sente em casa. A Maria, japonesa, se interessa muito pelo Brasil. Os dois países ficam muito longe, mas assim, a gente se sente muito pertinho. Já a Andréia mora aqui há menos tempo. São 2 anos de Japão. Ela tem origem japonesa, mas veio para visitar parentes. Só que foi ficando. E por enquanto, não pensa em voltar. Aqui eu estou conseguindo, né, colocar minha vida assim, numa questão financeira, no trabalho, melhorar cada dia, né? Então, nesse momento eu não penso em voltar. Além da ligação entre os povos na diplomacia, atualmente Brasil e Japão também atuam juntos em defesa da reforma e ampliação do Conselho de Segurança das Nações Unidas e mantém projetos conjuntos em países da África e da América Latina. Para esse professor, são 2 países diferentes que construíram uma conexão forte. Me parece bastante oportuna, né? e promissora, né? essa missão do presidente, né? Com todo o grupo, né? Que vai com ele, para dar, quem sabe, né? Um novo começo, né? nessa relação.